Finalmente. Já estava cansado de esperar. Isso é loucura. Você não é um guerreiro, é um cão assassino. Assim que eu gosto. Venha, Sakai. Estava esperando por isso. Se estivesse aqui antes. Estou aqui agora. Você nunca mais matará. Preciso lutar com o homem que mandou os Ronins atrás de mim. O músico da Baía de Umugi deve saber onde Kodiri está.